Hi everybody, I'm Olá Lily. A todos, meu nome é Lily. I'm Max. E eu sou o Max. Estamos muito animados por estar com vocês essa noite. Bem-vindos ao nosso Devocional Mundial, um evento cara a cara para jovens adultos. Acabamos de ouvir o hino Onde Encontrar a Paz, apresentado lindamente por Marion Bills e Zach Wilson, com o acompanhamento de Kendra Lowe e Leandra Gibson. O elder Ulisses Soares, do Quórum dos Doze Apóstolos, preside este devocional. Ele está acompanhado do elder Craig C. Christensen, do 70. Muito obrigada por estarem aqui. Também gostaria de reconhecer a presença da irmã Soares e da irmã Christensen, que estão aqui conosco essa noite. É muito bom tê-las aqui conosco. Para aqueles que não sabem, Lily falou em português. Nossa esperança é que vamos nos divertir hoje à noite com alguns idiomas. Este evento está sendo transmitido ao vivo da Universidade de Brigham Young e temos aqui uma congregação de 150 jovens adultos de mais de 20 países. E estamos muito felizes por milhares de vocês participarem conosco. Recebemos milhares de perguntas para este evento e o Elder Soares e o Elder Christensen responderão algumas delas hoje à noite. Como muitos de vocês sabem, o Elder Soares e o Elder Christensen nos convidaram a completar a seguinte frase: o Evangelho me traz esperança porque... Recebemos centenas de respostas a esse convite por meio das mídias sociais e vocês podem encontrar mais no site churchofjesuschrist.org. Obrigada por suas postagens, elas nos trazem inspiração. Teremos agora uma oração de abertura oferecida por Albertina Guilamba. Amado e bondoso Pai Celestial, estamos imensamente gratos pela oportunidade de estar aqui hoje a escutar o Elder Soares e o Elder Christensen passando a sua mensagem para nós. Te agradecemos, Pai, pela oportunidade que nós temos de escutar a sua voz através deles. Por favor, Pai, abençoe a todos os jovens do mundo inteiro que assistem a esse devocional cheio de perguntas e dificuldades pessoais. Te pedimos para que as suas perguntas sejam respondidas e as suas orações sejam respondidas também e que possam encontrar conforto enquanto escutam a voz dos seus servos. Te agradecemos, Pai, pelo espírito que estamos a sentir aqui hoje e pelo seu amor e a expiação do seu Filho amado Jesus Cristo. Te amamos muito, Pai, e deixamos essa oração em nome do teu Filho amado Jesus Cristo. Amém. Amém. Thank you so much, Albertina. Muito obrigada. Antes de começarmos com as perguntas, Elder Soares, você gostaria de fazer algum comentário inicial? Claro, ficarei feliz em fazer um comentário. Elder Christensen, pode vir comigo e cumprimentá-los? Com certeza. Vamos começar em inglês. Olá, meus amigos. Estamos animados por estar com vocês esta noite. Acho que eu tenho que fazer isso em português, não é isso, Max? Para os meus amigos brasileiros, eu digo... E aí, pessoal? Tudo beleza? Estamos super animados de estar com vocês hoje aqui. Mas para os meus amigos que falam português europeu, eu digo... Olá, está tudo bem? Elder Christensen, ¿quieres saludarlos en español? Por supuesto, a los que hablan español queremos extenderles una bienvenida. Estamos muy emocionados de estar con cada uno de ustedes, estar aquí en la presencia del Elder Soares del Quórum de los Doce Apóstoles. Es un placer para mí. Para todos aquellos que hablan español queremos decir hola. So for you we say temos bonsoir, chers amis. Alguns aqui na congregação que falam francês mesmo, para vocês dizemos... Nós esperamos que nos façam um momento formidável ensemble. Well, for all of you from different countries and languages, we would say... Para vocês de outros países que falam outros idiomas, dizemos... Would say talofa. Buonasera in Italian. Konnichiwa, de los from Japan. Privet in Russia. Itzit, willkommen, they're from Germany. So ni hao in Mandarin. From the Philippines, we would say mabula, mabuhay. Say malolelele in Tongan. Jambo in Africa. Annyeonghaseyo in Korean. And finally, for those who speak sign language, we want to say... Finalmente, para aqueles que usam a língua de sinais. Okay.
Elder Christensen, isn't it great to be with this marvelous group of young adults? Estar com esse maravilhoso grupo de jovens adultos de tantos países. Com certeza. É um privilégio, né? Obrigado, Elder Christensen. É uma bênção para nós. Obrigado por se juntar a mim ao cumprimentar esse maravilhoso grupo de jovens hoje à noite. Sei que há outros idiomas aqui, mas somos muito gratos pela oportunidade de cumprimentá-los. Quero expressar a minha gratidão pela música inspiradora e apresentada no início deste evento por essas maravilhosas e talentosas. Onde Encontrar a Paz é um de meus hinos favoritos. Obrigado, Maren, Zach, Kendra e Leandra. Vocês são maravilhosos, vocês têm o dom. Vocês deram um início maravilhoso para essa maravilhosa reunião. Muito obrigado. Meus queridos amigos, ao iniciarmos este evento cara a cara, queremos agradecer a vocês por escolherem estar conosco esta noite. Amamos todos vocês, o Senhor os ama e tem grande confiança em vocês. Ele conhece o potencial que vocês têm de realizar o impossível nesta época, assim como o presidente Nelson nos ensinou. É por isso que vocês foram preservados por nosso Pai Celestial para serem enviados à Terra nesta época da história em que há muitas distrações e confusão a respeito de nossa identidade como filhos do Pai Celestial. Sabemos que vocês têm perguntas em seu coração que são importantes para você. Nossa esperança nesta noite é que possamos ajudá-los a encontrar as respostas para suas perguntas diretamente de nosso Pai Celestial, que os ama profundamente e deseja que escolham voltar a Ele por meio da utilização de seu arbítrio em retidão ao tomarem decisões nessa vida. Trazemos a vocês os cumprimentos da primeira presidência e do quórum dos 12 apóstolos. O presidente Nelson transmite pessoalmente seus sinceros votos de felicidade e seu amor por vocês. Vocês não imaginam o quanto o nosso profeta, queridos amigos, pensa em vocês e ora por vocês. Não é maravilhoso sermos guiados por profetas videntes e reveladores na Terra, que nos amam e que oram por nós constantemente? Que bênção para todos nós. As palavras do lindo hino apresentado há pouco deram o tom para o nosso evento cara a cara de hoje. Elas nos conectam com o nosso tema de hoje, que é Viver o Evangelho me traz esperança. Essa letra inspirada nos dá uma das respostas mais importantes para a nossa pergunta de como podemos encontrar esperança em nossa vida. Eu cito: anseio por saber a quem correrei. Quem pode aliviar o meu tormento? Em Cristo, paz real, certo terei. Para vencer o mal, forte me faz. Fecha aspas. Meus queridos amigos, o Salvador é nossa esperança divina. Ele é a verdadeira fonte de paz nesta vida. Ele está sempre ao nosso lado. Asseguro-lhes que Ele os ama verdadeiramente. Ao centralizarmos nossa vida no Salvador, encontraremos respostas para as profundas e importantes perguntas de nossa alma. Lily, Max, acho que é hora de começarmos, não? Vamos começar? Sim, vamos. Certo, vamos começar. Muito obrigada. Vamos começar com um tópico que foi bastante mencionado nas perguntas que recebemos. Giovanna, do Arizona, perguntou: percebo que Deus nos orienta diariamente, mas tenho dificuldades em tomar decisões porque quero tomar as melhores possíveis. Como posso vencer o medo de não tomar as melhores decisões? E Ana, de Oregon, perguntou: o que significa para Deus ter um plano para mim? Como posso saber se estou seguindo esse plano? Bem, ouvimos bastante. Eu quero falar sobre isso, depois o Elder Christensen falará a respeito dela. São perguntas importantes, afinal de contas, todos nós queremos tomar decisões corretas. E fico grato por nos preocuparmos sobre esse assunto. Gostaria de falar sobre três princípios importantes que sinto em meu coração, que talvez podem nos ajudar, não apenas os jovens adultos solteiros, mas todos nós, a respeito do processo de se tomar decisões. Creio que o primeiro é
Deus realmente tem um plano para nós. Sim, Ele tem. Deixamos Sua presença para vir à Terra e para voltar a Ele. Esse é nosso objetivo e é isso que o Senhor espera de nós. A decisão, as decisões que tomamos nesta vida nos ajudam a entender onde nós estamos no caminho de volta ao Pai Celestial. Então, este é um ponto muito importante. Tomar decisões corretas nos ajudará a caminharmos adiante no caminho de volta ao Pai Celestial. O segundo ponto, que acredito ser muito importante, é a revelação, receber revelação. Não podemos viver sem revelação para guiar nossas decisões. Podemos orar a respeito de nossos medos, nossas decisões, nossas preocupações, pelos pesares que temos em nossa vida, mas temos que nos certificar de que recebemos inspiração dos céus, do Senhor. Sem essas coisas, é impossível tomar decisões corretas. Mas temos que orar com o coração intentos reais. Uma das escrituras que realmente me traz muita impressão, causa muita impressão, vocês se lembram do profeta Joseph Smith, quando leu aquela escritura maravilhosa em Tiago, capítulo 1, versículo 5? Normalmente nós enfatizamos o versículo 5, mas creio que o versículo 6, 7 e 8 são importantes, assim como o versículo 6. Lemos lá: porém, peça com fé, não duvidando, porque o que duvida é semelhante à onda do mar, que é levada pelo vento e lançada de uma para outra parte. Não pense tal homem que receberá do Senhor alguma coisa. Um homem de ânimo dobre é inconstante em todos os seus caminhos. Creio que há tanta verdade nessas escrituras. Se nós não orarmos com uma fé real, com real intenção, com desejo de agir conforme a resposta que recebemos, talvez o Senhor vai pensar a respeito. Não vai pensar a respeito do nosso pedido. Então temos que realmente pedir ao Senhor com um real desejo de seguir o que nós recebemos. Então esse é o terceiro ponto. Quando oramos por revelação, pedimos orientação do Senhor para nos ajudar em nossas dificuldades, em nossos desafios da vida. Precisamos agir em fé. Precisamos seguir com ações que precisamos tomar. Creio que esses são princípios importantes que devemos pensar, em que devemos pensar à medida que buscamos ajuda e ao tomarmos decisões na vida. O que você acha? Elder Soares, além do plano e além de buscar revelação e agir, gosto de lembrar que estamos neste mundo para crescer e aprender. E às vezes isso acontece por meio dos erros que fazemos e do arrependimento e da mudança. O presidente Nelson tem falado sobre o arrependimento diário, não apenas do pecado, mas para nos tornarmos melhores. Em Doutrina e Convênios, nós lemos que nos devemos nos engajar numa boa causa e fazer muita retidão por nossa própria vontade. E se fizermos o bem, não perderemos a nossa recompensa. Então, uma parte importante é não termos medo de seguir adiante e então agir e aprender no processo de agir e viver nessa vida. Estamos aqui para aprender, para crescer, para experimentar, para nos aproximarmos do Pai Celestial. E esse processo melhora ao seguirmos com fé. Concordo com você. E as escrituras estão repletas de experiências a respeito desse assunto. Comece em Pedro Nefe, esse homem que estava encarregado de tomar conta das placas de latão. Eles pensaram que não tiveram sucesso, mas finalmente tiveram que tentar uma última vez. Então o que fizeram, o que Nefe fez? Sim. Ele seguiu em frente, sem saber o que estava por vir. Ele sabia que precisava tomar conta das placas. Ele sabia que precisava obedecer ao Senhor e obedecer aos mandamentos do seu pai, mas não sabia exatamente como chegar lá. Essa ação fez com que o Senhor desse milagres para eles. E muitas vezes a revelação vem à medida que... E muitas vezes a revelação vem à medida que
seguimos adiante. Eles não poderiam esperar que tudo fosse dito para eles antes do começo. Parte do processo é orar e deixar que a revelação venha e agirmos. Maravilhoso, você respondeu a pergunta, muito obrigado. De nada. Espero que possamos aplicar esses princípios em nossas vidas. Para nossa segunda pergunta, vamos tentar algo que nunca foi feito antes em um evento cara a cara. Vamos fazer essa pergunta e respondê-la em português. Pode ser, Elder Soares? Ok. Muitas das perguntas que recebemos são de jovens adultos que têm receio ou medo de casamento. Alguns têm medo de divórcio, problemas financeiros, ou até mesmo medo de escolher a pessoa errada. O senhor poderia compartilhar conosco um pouco da sua história, como você conheceu a sua esposa e como que podemos ter esperança num casamento feliz? Claro que sim. Acho que essas são preocupações verdadeiras e reais e que devem estar na nossa mente. Mas acho que eu não consigo responder essa pergunta sem a ajuda da minha querida esposa. Você gostaria de vir aqui, querida? O que você diria para eles a respeito da nossa história e a respeito dessas perguntas que eles fizeram? Assim que eu retornei da missão, eu voltei a estudar, comecei a trabalhar e frequentava o instituto, as atividades da igreja. E estava à procura de um companheiro eterno, é lógico. E eu tinha em mente e no meu coração também certas características e qualidades que eu esperava num companheiro eterno. E uma delas é a que o meu companheiro eterno colocasse Deus em primeiro lugar, os seus convênios em primeiro lugar. Porque se ele colocasse Deus e os convênios em primeiro lugar, ele estaria me colocando em primeiro lugar, porque eu faria parte dos seus convênios. E ele também estaria colocando nossa família em primeiro lugar. Então, essa era a primeira coisa que eu pensava num companheiro eterno. A segunda coisa que eu esperava é que ele trabalhasse e estudasse, porque eu estava trabalhando e estudando. Mas não só isso, que ele tivesse sonhos, que ele quisesse progredir. E poderíamos juntos trabalhar para isso, né? Para que ele pudesse progredir. Uma terceira coisa que eu esperava é que ele me fizesse sorrir todos os dias. Que fosse uma pessoa animada, que fosse uma pessoa positiva. Eram essas características que eu buscava no companheiro eterno. E eu via essas características nele, né? Ainda bem. Mas o quarto passo é que eu tinha que perguntar ao Senhor. Porque quando nós viemos à Terra, todos nós ganhamos um dom maravilhoso, que é o dom do arbítrio. Então, eu tinha esse privilégio de escolher. E eu escolhi ele, e eu acredito que ele me escolheu também. Mas eu tinha que perguntar ao Senhor se ele concordava. Então, eu orei muito, eu jejuei, e eu fui no meu bosque sagrado particular, que era o templo, para perguntar ao Senhor a confirmação dele, daquilo que eu... For the Lord, for his agreement. Em participar das atividades do Instituto, das atividades das estacas, multi-estacas, nós nos encontramos e começamos a conversar naquela noite sobre a missão, sobre os nossos companheiros, sobre o progresso da missão, sobre o nosso presidente de missão, como ela terminou a missão bem depois de mim, ela tinha recém voltado, ela me atualizou das coisas que estavam acontecendo na missão, e a nossa conversa começou com um assunto espiritual,
duas semanas depois nós começamos a namorar. E teve alguns princípios que foram muito importantes no nosso relacionamento desde o início, quando nós começamos a namorar e depois do nosso casamento, e continua até hoje. Primeiro, colocar as coisas do Senhor em primeiro lugar. Nós dois servíamos na igreja, embora nós dois estávamos estudando e trabalhando, nós tínhamos chamados na nossa ala e nós assistíamos às reuniões das nossas alas e servíamos lá. Tinha domingos que eu e ela assistíamos dois blocos de reunião, um de manhã e outro à tarde, porque eu não podia falhar nas minhas designações na minha ala e ela não podia falhar nas designações da ala dela. Então, para a gente ficar mais tempo junto, a gente ia de manhã e de tarde e aproveitava o máximo do tempo. Outra coisa importante que dirigiu o nosso casamento é que nós, quando começamos a namorar, nós começamos a frequentar o templo juntos. No sábado de manhã, nós íamos ao templo e começávamos o nosso encontro no templo. E aquilo estabelecia o padrão do nosso relacionamento, ajudava muito. De lá nós íamos para as atividades, para nos divertirmos no cinema, ou comer juntos, ou fazer qualquer coisa. Mas depois de estabelecer o padrão do Senhor na nossa vida. A terceira coisa é que nós decidimos que nós íamos sempre seguir os ensinamentos dos profetas. Todos eles. Tudo aquilo que vem dos profetas vem de Deus. Aquilo que os profetas ensinavam estava nas Escrituras e está na voz dos profetas. Então nós decidimos que nós íamos seguir os ensinamentos dos profetas até nas pequenas coisas. Uns anos depois do nosso casamento, a primeira presidência publicou a proclamação da família. A família é uma proclamação ao mundo. Um documento que é a Escritura, um documento que veio por revelação. E nós queríamos seguir exatamente tudo que os profetas ensinavam. Tem um parágrafo ali que fala que a vida feliz no casamento, mais ou menos assim, uma vida feliz no casamento é baseado nos princípios de arrependimento, perdão, amor, compaixão e assim por diante. E até fala de atividades recreativas saudáveis, né? Então, nós procuramos aplicar esses princípios. A Rosane e eu somos muito diferentes um do outro. Nós gostamos de muitas coisas que são muito diferentes. Eu gosto de cozinhar, ela gosta de comer. Nós somos muito diferentes em muitas coisas, mas nós temos uma coisa em comum, o desejo de fazer a vontade do Senhor, o desejo de seguir a voz dos profetas. E para terminar, uma pequena experiência que nós tivemos no início do nosso casamento, que colocou à prova a nossa decisão de realmente seguir os princípios que os profetas têm ensinado, especialmente da proclamação da família. Nós viemos de famílias muito diferentes. Eu vim de uma família em que era economicamente muito rígida, muito controlada com as finanças. E nós éramos muito econômicos na nossa casa. Quando a gente usava, por exemplo, o tubo de pasta de dente, a gente ia do fim para o começo, enrolando, para não perder nem um pouquinho, né? E aí de manhã, quando eu fui escovar os dentes, o tubo de pasta de dente estava espalhado para os dois lados, né? Porque ela pegava no meio. E aquilo, de certa forma, me incomodou e nós fomos conversar, né? E eu falei, querida, acho que, né, nós precisamos ser mais econômicos e tal e tal. Ela olhou para mim e disse, ah, você tem razão, é isso mesmo que nós precisamos fazer. Aí eu falei, puxa, ela é maravilhosa, né? No dia seguinte de manhã, a escova de dente estava lá com a pasta já colocada e o tubo de pasta de dente tinha desaparecido. Eu olhei aquilo, eu falei, puxa, como ela me ama. Ela pôs a pasta de dente na escova para mim. Eu tomei aquilo como uma atitude de amor. Simples, e eu fiquei feliz e nunca mais me incomodou o fato da pasta de dente estar para os dois lados. Aquilo poderia ter virado um problema no nosso relacionamento se ela não tivesse, com amor e compaixão e paciência, aplicado os princípios que nós tínhamos decidido fazer. E assim nós temos vencido todos os desafios. Ser diferente não significa nada no casamento. Nós aprendemos a amar as diferenças.
Nós escolhemos o nosso amor e depois amamos a nossa escolha, seja ela qual for, seja que diferença a gente tenha um do outro. Essa é a beleza do casamento. Te amo, querida. Também. Elder Christensen, quer compartilhar alguma? Hermana Christensen. Would like to share anything? Uma das coisas maravilhosas é que, ao ouvir as experiências do Elder Soares no Brasil, é que muitas dessas coisas acontecem também aqui nos Estados Unidos. E eu não falo português. Quero falar um pouquinho sobre como nos conhecemos e algumas coisas que eu admiro em você. Bom, eu escrevi para o meu missionário. Meu pai foi um presente de missão quando eu era mais nova, então eu sabia como escrever para um missionário. E eu escrevi para Elder Christensen. E nós éramos amigos antes dele chegar de volta da missão, mas quando ele voltou, tinha mais, algo mais. E nós amávamos Deus mais do que amaríamos um ao outro, então nos noivamos e nos casamos. E não tínhamos nada, nós tínhamos $20 no banco e não tínhamos nada. Começamos a nossa família e seguimos os profetas vivos, foi isso que fizemos. Sabíamos que o profeta não nos deixaria sozinhos. Eu amo Elder Christensen porque eu sabia que poderia segui-lo e confiar nele. E já fizemos muito mais do que $20 agora, temos muito mais. Graças a ela. Mas somos muito diferentes. Como os Elder Sister Irma Soares, nós não somos o mesmo, mas quando fazemos um convênio com o Senhor, temos que amar o Senhor com todo o nosso coração, poder, mente e força, e termos um comprometimento conosco e com o Senhor. Obrigado, querida. Você escolhe ser feliz. Em qualquer relacionamento, se você escolher ser feliz juntos, escolherem se comunicar, expressar amor, haverá uma vida maravilhosa. Um segredo é que nós nunca oramos juntos antes de se casar. Juntos? Mas desde que nos casamos, nós oramos. A Sister Christensen é maravilhosa orando. Eu tenho que correr muito para alcançá-la. Então é dessa forma que o nosso coração fica em harmonia. Ao longo dos anos, nós tivemos muitas experiências juntos. Experiências que nos aproximaram do outro. Compartilhamos experiências um com o outro. Ao lermos as escrituras, eu gosto de ler as escrituras e ela gosta de ler três palavras, então começa a discursar. Eu tive que aprender a ser paciente, ouvir e aprender com a espiritualidade dela. Então, não tenham medo de exercer fé, de se apaixonar e de ter uma vida maravilhosa. Obrigado. Sem problemas. You did well. Obrigado. Muito obrigada por esses conselhos e essas experiências. E obrigada por terem respondido em português. Sabemos que tivemos algumas dificuldades, mas já arrumamos tudo e deve funcionar normalmente pelo devocional. Nossa próxima pergunta é sobre missão. Algumas pessoas voltaram antes para a missão. E um jovem adulto da Austrália que voltou antecipadamente disse: todos os dias sinto ódio, vergonha e culpa por estar em casa. E sinto como se eu estivesse desapontando Deus. Como posso aceitar do fato de que eu servi com honra? Elder Christensen, quer falar sobre isso? Gostaria de começar, sim, Elder Soares. Sei que há circunstâncias particulares em que os jovens vão perguntar esse tipo de pergunta. E todos nós podemos nos perguntar se o que estamos oferecendo ao Senhor é o suficiente. Em qualquer chamado que nós tenhamos, todas as noites podemos nos ajoelhar e perguntar ao Senhor se oferecemos tudo o que tínhamos. Acredito que um homem pode ser chamado por Deus, mas as circunstâncias nas quais esse chamado é feito, às vezes só são conhecidas por Deus. Então precisamos ir e fazer o melhor que pudermos a cada dia. Voltar mais cedo da missão
pode ser algo para o seu aprendizado, o seu crescimento. E à medida que você prosseguir com fé, você vai perceber que o Pai Celestial te ama, Ele está lá por você. E você terá uma grande experiência como qualquer outro missionário. Eu não ficaria preocupado em voltar para casa mais cedo. Eu olharia para o Senhor com fé. E algumas das missões mais profundas no início da restauração foi a missão dos apóstolos para a Europa. Muitos deles voltaram mais cedo para casa. Foi uma experiência muito curta para eles, mas foi fundamental para estabelecer os alicerces da igreja. Deixe-me compartilhar uma experiência, Alder Soares. O meu sogro foi um dos primeiros missionários que serviu no Uruguai e no Paraguai. Ele era muito jovem, era uma missão de 2 anos e meio, ele não tinha CTM, ele teve que aprender espanhol, mas perto do fim da missão ele ficou doente e ficou 4 ou 5 meses sem sair do apartamento. Ficou desmotivado porque ele não conseguia cumprir a missão que havia sido chamado a fazer. Então ele escrevia o seu testemunho na primeira página dos livros de Mórmon e o companheiro dele saía para distribuir aqueles livros. E o companheiro dele assim foi sozinho e distribuiu centenas de livros de Mórmons. E ele tem feito, ao longo dos últimos anos, ele tem feito tudo o que o Senhor pede dele. Certa vez o presidente Hinckley convidou-o a prestar seu testemunho, e quando um dos líderes do sacerdócio ouviu o nome dele naquela reunião, ele pediu para contar a história da conversão dele e falou que havia recebido um livro de Mórmon, que estava na sua casa por muito tempo. E um dia ele abriu aquele livro de Mórmon e havia um testemunho de um jovem missionário na primeira página. E ele se interessou por aquilo, começou a ler o livro. Ele foi então atrás dos missionários, ganhou um testemunho. E olha só, os frutos do meu sogro, que ele achou que tinha sido um fracasso, foi um dos maiores sucessos da sua vida. Muito obrigado. Essas perguntas são muito importantes para nós, especialmente para aqueles que estão se sentindo culpados ou têm pesar por voltarem para casa antecipadamente. Para vocês, eu diria, especialmente para esses missionários, busque o Senhor a fim de encontrar paz. Ele conhece seu coração. Ele sabe que você deu o melhor de si e ele entende as dores que você está sentindo e as razões que o fizeram voltar para casa. Ele é o único que realmente pode julgá-lo corretamente. Então não se preocupe com nada mais. Busque o Senhor, busque a sua paz, ore. E outra coisa que diria a você é: sirva ao Senhor da melhor forma que puder, especialmente servindo ao próximo. Dê de si mesmo ao próximo. O serviço nos aproxima do Salvador. E ao fazê-lo, sentimos seu espírito, sentimos paz. E acredito que isso nos ajudará bastante, cada um de nós. Não se preocupe sobre ser pior do que alguém por servir menos do que eles. Mas tente servir outras pessoas, tente servir ao Senhor. Eu diria que o presidente Nelson está enfocando tanto a respeito da importância dos templos. Isso nos traz tanta paz em nosso coração. Sempre que vamos ao templo, sentimos como se estivéssemos no céu. Temos experiências espirituais, ouvimos a voz do Senhor, não é verdade? Acredito que servir no templo é uma ótima oportunidade de sentir paz em nosso coração. E o Senhor abrirá os céus para nós. Ele os abençoará com a paz de que necessitamos. Então, creio que esses são nossos conselhos para vocês. Obrigado, eu acredito que muitos precisavam ouvir essa mensagem hoje à noite. Certo, tivemos sucesso com o português. Será que podemos tentar uma em espanhol? Essa pergunta vem da nossa plateia no estúdio. Nimrod, onde está você? Poderia fazer a sua pergunta?
Olá, Elder Soares e Elder Christensen. Meu nome é Nimrod e sou da cidade do México. Muitos de nós têm amigos que já leram coisas na internet e nas mídias sociais a respeito da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias e passaram a ter dúvidas e perguntas a respeito dela. Como consequência, muitos deles se distanciaram de nossas crenças e do Evangelho verdadeiro. Como podemos ajudar nossos amigos e também a nós mesmos com verdade e fé durante esses momentos de dúvida e de perguntas? Elder Christensen, pode começar? Sim. A sua pergunta pode se desdobrar em muitas outras perguntas. Todos nós temos perguntas. Podemos olhar na internet e encontrar algumas coisas. O Elder Soares acabou de falar do exemplo do profeta Joseph Smith. Essa igreja foi fundada, a restauração começou por causa de uma pergunta. Ele estava procurando a verdade a respeito da igreja. Há dois versículos muito conhecidos pelas pessoas que eu gostaria de ler. Se tiver alguma pergunta, se tiveres falta de sabedoria, pergunte a Deus. Pergunte a Deus. Essa é a parte mais importante da experiência que Joseph Smith teve. Se procurarmos informações relacionadas à igreja, você vai encontrar respostas se procurar a fonte correta das respostas, que nesse caso é Deus. Todos nós podemos receber por meio do Espírito Santo a resposta para nossas orações. Há uma diferença em relação a uma dúvida e uma pergunta. As Escrituras falam a respeito de dúvidas. Não duvide, mas busque com fé, pois aquele que duvida é levado adiante pelo vento. Duvidar das coisas que você já sabe não é uma coisa certa. Quando eu respondo perguntas para os meus amigos, eu peço que eles pensem no seu alicerce. Havia um missionário, por exemplo, que queria voltar, ir embora da sua missão. E eu pedi a ele que lesse o livro de Mórmon e perguntasse a Deus. Para receber os sentimentos que iriam confirmar a verdade. Esse tipo de pergunta é a maneira pela qual nós recebemos revelação. Quando estamos no processo de aprendizado, nós lemos as Escrituras e temos muitas perguntas, mas não temos dúvidas, pois eu sei que as coisas que eu sei são verdadeiras. E isso abre uma oportunidade de conhecimento muito maior para mim, para receber a inspiração do Espírito Santo. É isso, Nimrod? Creio que gostaria de falar algo a mais sobre essa resposta. Você falou sobre ir até a fonte de toda a verdade. Às vezes, seguimos adiante somente lendo coisas que encontramos na internet ou em livros, ou lendo coisas que pessoas escrevem, pessoas que não precisamos conhecer. Quando fazemos isso, nos esquecemos de fazer as coisas que nos ajudariam, como ler as Escrituras, orar, ir ao templo, ir à igreja, participar das salas do instituto. E quando vamos para a escuridão apenas, criamos um desequilíbrio espiritual e emocional em nossa vida. Luz e verdade não podem coexistir. Ou teremos luz ou escuridão. Quando voltarmos nossa luz, voltarmos nosso coração à luz, a escuridão se dissipará. Esse é o problema que temos às vezes. Nós apenas enfatizamos as coisas da escuridão e nos esquecemos
de ler coisas que nos trazem luz. Amo a escritura em Doutrina e Convênios. Na sessão 88, versículo 67. E nós lemos lá: e se vossos olhos estiverem fitos em minha glória, todo o vosso coração se encherá de luz, e em vós não haverá trevas. E o corpo que é cheio de luz compreende todas as coisas. Esta é a chave. O Espírito Santo e a luz são uma combinação poderosa para nos ajudar a encontrar as respostas de que precisamos para nossas perguntas. Mas precisamos seguir adiante com fé e também precisamos preencher nossa alma de luz. É assim que seguimos em frente, não é isso? Isso responde a sua pergunta? Sim, perfeitamente, Helder. Muito obrigado. Bem, eu gostaria de ouvir de vocês. O que vocês acham sobre isso? Talvez vocês estão passando por dificuldades semelhantes? Querem compartilhar algo sobre isso? Você pode começar. Deus que jamais vamos compartilhar o mesmo testemunho que eles compartilharam. Nós nunca satisfaríamos nossas necessidades espirituais procurando nas fontes do mundo. Precisamos lembrar quem a fonte de toda a verdade realmente é. Perguntas e eu vou amar-lhe. Não há problema termos perguntas. Eu amo quem tem perguntas. Precisamos ter empatia. E eu pensei muito a respeito disso, porque eu sou a única membro da minha família. E uma coisa que aprendi é que precisamos amar as pessoas o suficiente para esperarmos para que estejam prontos para receberem as suas respostas. Às vezes, porque amamos alguém, queremos dar todas as respostas, mas precisamos lembrar que recebemos os nossos testemunhos pessoalmente. Então, às vezes, quando tentamos perguntar todas as perguntas, eles podem se separar de nós, se afastar de nós. Então, é importante lembrarmos que precisamos amá-los e não queremos que o Espírito se afaste. Então, paciência, amor e ter confiança que o Pai Celestial tem o tempo certo para essas pessoas. Muito bem. A verdade é que nosso amor por essas pessoas pode ajudá-los a alcançar a luz de Deus em sua vida. Eles podem se sentir mais próximos a nosso Salvador Jesus Cristo por meio de nosso amor. Muito bem. Obrigada. Obrigada por suas perguntas. Em inglês agora? Esse próximo tópico e assunto pode ser sobre pornografia. Pode ser difícil para as pessoas que estão tendo dificuldades com pornografia encontrarem esperança. O jovem adulto de Utah perguntou: há esperança para jovens adultos que estão tendo dificuldades com pornografia? Pergunto pelas pessoas que querem deixar de ter esse hábito e se esforçam para viver de modo íntegro, mas parece que sempre tem a recaída por aqueles que estão perdendo a esperança na habilidade de Jesus Cristo que tem de mudá-los. Bem, essa é uma pergunta muito importante em nossos dias. É um desafio, não apenas para os adultos, mas para os jovens também. Gostaria de começar e depois o Dr. Chris assim, provavelmente falará algumas coisas sobre isso. Mas há esperança, é claro que há esperança. O convite de nos achegarmos ao Salvador significa a esperança. E Ele espera que nos acheguemos a Ele. Quando aceitamos o Seu convite, nos humilhamos perante Ele, buscando ajuda. O que significa nos humilharmos perante Ele? Talvez isso signifique nos arrepender, tentar mudar nosso comportamento, pedir ajuda de nossos líderes, de nossos pais, nossos parentes, nossa família, ou até buscando profissionais da área médica que podem nos ajudar. Isso também significa voltar nosso coração ao Senhor e ser humilde para aceitar a orientação dos líderes da igreja.
tentar tudo o que for possível. Significa também que nunca deveríamos desistir. Ninguém é perfeito. Todos cometemos erros. E vocês não podem se sentir diminuídos porque vocês caíram e tiveram o mesmo comportamento. O Senhor tem um perfeito amor por todos nós. E Ele compreende nossa angústia, nossos desafios e problemas. Assim, se voltarmos nosso coração a Ele, tenho certeza que o Senhor vai nos ajudar com esse assunto. Às vezes, para termos uma solução para um problema, levamos muitos meses. E nunca devemos desistir. Talvez uma escritura que gostaria de mencionar antes que Elder Christensen continue, se encontre em 2 Nefe 25, 23. Pois trabalhamos diligentemente para escrever, a fim de persuadir nossos filhos e também nossos irmãos a acreditar em Cristo e reconciliar-se com Deus. Pois sabemos que é pela graça que somos salvos, depois de tudo o que pudemos fazer. Meus queridos jovens adultos, há coisas que nós podemos fazer e há coisas que Deus pode fazer. O que podemos fazer? As coisas que eu já mencionei. Nos arrepender, pedir perdão, pedir ajuda do Senhor, dos líderes, voltar nosso coração a Deus. Essas são as coisas, nunca desistir, essas são as coisas que podemos fazer. E o Senhor pode nos perdoar, o Senhor pode nos auxiliar, pode nos amar, pode nos entender, pode nos ajudar e nos dar forças para que nunca desistamos. Não se esqueçam de que a graça do Senhor está disponível a vocês antes, durante e depois de tudo o que vocês podem fazer. Porque o Senhor sempre está ao seu lado. Eu creio assim que você falaria sobre isso. Obrigado. O Elder Soares tem uma estante cheia de escrituras em todas as línguas. É muito engraçado estar aqui ouvindo ensinar. Elder Soares, a questão da pornografia, nós temos que pensar no lado da redenção, como o Elder Soares falou, e precisamos também lutar contra o vício que é a pornografia. E isso tem muito mais a ver com a nossa relação com o Senhor do que com a nossa relação com a pornografia. O Senhor está conosco em todos os momentos. E a nossa relação com Ele a supera todas as coisas. Então, quando os momentos vêm que nós precisamos de ajuda, é nesse momento que precisamos pensar nele, para que Ele nos resgate desses desafios. E tem o lado preventivo. Eu lembro de um missionário lendo uma escritura. Que falava sobre os discípulos estarem em lugares santos. E ele perguntou como que isso vai se dar, como que uma pessoa pode permanecer em lugares santos e outras vai cair. E a questão é que a pornografia está totalmente ao nosso redor. Então, como que nós vamos nos encontrar em lugares santos? Bem, ao irmos ao templo e adoramos lá, a pornografia não existe. Ao irmos à igreja, é inconcebível que esse problema exista, por exemplo, na reunião sacramental. Então precisamos nos arrepender, renovar nossos convênios durante o sacramento e trabalhar para que a nossa sala, o nosso quarto, o nosso apartamento se torne também um lugar santo. E tornar a natureza da nossa vida sagrada, assim como esses lugares. Então, todos nós precisamos estar preparados, porque seremos confrontados com os desafios da mídia e da pornografia, mas precisamos lembrar que o Pai Celestial e seu Filho Jesus Cristo estão lá por nós e construir uma relação verdadeira com eles. Muito obrigado, Dr. Christensen. Mais uma coisa antes de continuarmos com a próxima pergunta. Deus sempre está ao nosso lado. Ele e o Salvador são os únicos que podem nos livrar da culpa e sentimentos de pesar e dessa escravidão física e emocional. Ele é o único que pode fazê-lo por meio do seu sacrifício expiatório. Então espero, meus queridos amigos, que vocês entendam isso. Que vocês
voltem seu coração ao Senhor e peçam ajuda a Deus. Muito obrigada por esses testemunhos tão lindos. Elder Soares, podemos fazer nossa próxima pergunta em português? Claro. A Priscila está aqui na audiência hoje. Priscila, você poderia levantar e fazer a sua pergunta para o Elder Soares, por favor? Sim. Boa noite, meu nome é Priscila, sou de Porto Alegre, Brasil. Elder Soares, você tem alguma experiência onde aprendeu algo com o presidente Nelson, de como ele é? E também o que você tem aprendido servindo como apóstolo junto ao Coro dos Doze? Tenho muitas lições para compartilhar. Nosso tempo não permite. Mas eu vou dizer alguma coisa, e meu querido amigo, que também tem observado o presidente Nelson todos esses anos no seu serviço, compartilhar algum sentimento que ele tenha. Mas, meus queridos jovens, eu nunca conheci alguém mais amável, mais bondoso, mais parecido com o Salvador Jesus Cristo, do que o presidente Nelson. O olhar dele é sempre terno, sempre bondoso. Ele sempre tem uma palavra boa para dizer sobre qualquer pessoa ou qualquer situação. Durante todos esses anos que eu tenho servido como autoridade geral, agora são 15, quase 16 anos, eu nunca vi o presidente Nelson dizer qualquer coisa negativa acerca de alguém ou de alguma situação. Ele focaliza a sua energia naquilo que é bom, naquilo que é positivo, naquilo que ajuda a gente a se sentir melhor e ter o desejo de procurar o melhor na nossa vida. Eu tenho sido muito abençoado de estar ao lado dele, agora mais próximo, mas todos esses anos eu tenho observado ele. Eu me lembro uma pequena experiência, muitos anos atrás, e talvez o presidente Nelson nem vai se lembrar disso, eu nem era autoridade geral ainda. Ele foi no Brasil, no Rio de Janeiro, teve um devocional para todos os membros, era uma noite muito quente, o trânsito na cidade estava muito ruim, e eu não sei o que aconteceu, mas o tradutor não conseguiu chegar na capela. E eu estava lá só dando suporte logístico para aquele evento. E eu estava lá andando de um lado para o outro, mexendo as coisas, vendo se tudo estava funcionando bem. E o tradutor não chegava, eu estava ficando nervoso, como é que nós vamos resolver isso? De repente eles olharam para mim e disseram, vem cá. Eu... sim, você vai traduzir para o presidente Nelson. Eu nunca fiz isso na minha vida, não tenho nenhuma experiência. Meu inglês era pior do que é hoje ainda. Então, era uma coisa assim que eu jamais podia pensar que eu seria capaz de fazer. Mas eu me lembro como se fosse hoje, que ao me aproximar do lado dele, ao ficar do lado dele, eu senti uma força que vinha do Espírito, que transcendia qualquer medo que eu tivesse e que me abraçou naquele momento, e eu senti paz e conforto, mesmo com as minhas debilidades, as minhas fraquezas, a minha falta de capacidade de fazer aquele trabalho, eu senti a força do Espírito que estava emanando da bondade, do amor do presidente Nelson. Eu sei que não foi perfeito, e eu sei que eu cometi alguns erros naquela tradução, mas depois disso o presidente Nelson virou para mim e disse, I'm very proud of you. Eu estou muito orgulhoso de você. E me deu um abraço. Eu senti tanta paz, mesmo sabendo que eu não era capaz de fazer aquilo, mas ele me fez sentir que aquilo que eu decidi fazer era algo aceitável perante o Senhor. Isso é o presidente Nelson. O amor que ele tem é algo que não dá nem para compreender. Ele é a pessoa mais próxima, mais parecida com Jesus Cristo que eu já conheci na minha vida. Elder Christensen, o que você tem a dizer a respeito disso? Obrigado. Elder Soares, Elder Soares, muito obrigado. Eu tive o privilégio de perceber ao longo da minha vida como que o homem toma homens e os torna profetas, videntes e reveladores. Se percebermos a dinâmica que eles têm, o amor que eles sentem uns pelos outros,
maneira como eles vão ao templo, oram e estão juntos, e as coisas que fazem juntos, e a maneira como eles se certificam que aqueles 15 homens estão alinhados com a vontade do Senhor, é algo impressionante. Um ano atrás, o Elder Soares foi chamado, e eu pensei, o Senhor vai pegar esse homem e vai transformá-lo agora em um profeta vidente e revelador. Deixe-me compartilhar uma experiência que eu tive com o Elder Presidente Nelson. Em janeiro do ano passado, quando eu fiquei sabendo que o Presidente Nelson estava no templo de Salt Lake sendo ordenado, eu estava revisando todas as escrituras que eu tenho anotado sobre profetas e estudei profetas a respeito de profetas durante toda a minha vida. E fiquei pensando, o Presidente Nelson foi um apóstolo por 37 anos. E agora ele será chamado para ser o presidente da igreja. E as escrituras dizem que o ofício do sumo sacerdote é presidir toda a igreja e ser como Moisés. Eis que aqui há sabedoria, ele será um vidente, um revelador, um tradutor, um profeta, tendo todos os dons de Deus, que Deus concede sobre a cabeça da igreja. O Presidente Nelson foi preparado durante toda a sua vida. Ao vermos essa transição, nós vimos o Pai Celestial e seu Filho Jesus Cristo conferirem a esse profeta todos os dons espirituais. É algo impressionante fazer parte da Igreja de Deus e saber que é guiada por um profeta. E compartilhamos nosso testemunho que isso é verdade. Ele é um profeta de Deus. Thank you. Na conferência passada, o Presidente Nelson falou sobre arrependimento. E ele explicou o que arrependimento significa. Uma mudança verdadeira. Mudança de pensar, de agir, até de respirar, ele disse, até da maneira como nós cuidamos do nosso corpo. Eu aprendi do Presidente Nelson que ele é um exemplo de tudo que ele ensina. Todos os discursos dele, eu tenho visto que ele pratica primeiro antes de ensinar. E talvez essa seja a razão. Ele tomou esse ensinamento do arrependimento na vida dele há muito tempo atrás, e ele se transformou de tal maneira que eu acredito que essa seja a razão pelo qual ele é a pessoa mais parecida com o Salvador Jesus Cristo que eu conheço na Terra. Muito obrigado. Thank you. And to Jesus Christ and this earth. Obrigado. E eu lembro que você comentou que se nós soubéssemos o preço que os apóstolos pagam para receber revelação, nós daremos muita importância para os conselhos que eles dão. Essa é uma coisa maravilhosa. Obrigado, Max. Próxima pergunta é sobre a diferença de normas da igreja que são modificadas com o passar do tempo e a doutrina eterna. A pergunta foi feita por um jovem adulto da Alemanha e foi: qual a diferença entre o ensino fixo da igreja e as coisas que são variáveis? Bem, gostaria de poder responder essa pergunta em alemão, mas não consigo. Bem, vou convidar a Dr. Christensen para falar sobre isso, mas antes que ele o faça, gostaria de citar uma escritura linda. Creio que esta é a escritura em inglês, que se encontra no final de seu ministério, antes que ele voltou a Deus. Ele estava reunido com seus apóstolos e deu a eles um mandamento muito interessante. Ele disse em Mateus 28, 29, 19 e 20: ide, portanto, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Todos sabemos que Jesus Cristo foi enviado para a casa de Israel, correto? Ele foi enviado para compartilhar o Evangelho à casa de Israel. Mas aqui há uma mudança na norma. Ele estava ordenando seus apóstolos
apenas ao fim, ao término de seu 30º ano de seu ministério, de ir e pregar o evangelho a todas as nações, o que incluía os gentios. Algo que nunca havia visto na casa, havia sido visto na casa de Israel. É uma mudança de norma, não é? E, posteriormente, os apóstolos tiveram dificuldades quanto a isso. Vocês se lembram da conversão de Cornélio, o centurião? Ele era gentil, certo? Pedro teve uma visão. E também Cornélio teve uma visão. Então, Pedro foi até lá, o batizou, e quando ele voltou, veja o que o apóstolo falou a ele no capítulo 11 de Atos. Está escrito aqui, e os apóstolos irmãos que estavam na Judeia, que também os gentios receberam a palavra de Deus. E subindo Pedro a Jerusalém, os que eram da circuncisão disputavam com ele, dizendo, entraste em casa de homens incircuncisos e comeste com eles. Mas Pedro começou a contar-lhes tudo por ordem, dizendo... Então Pedro explicou todas as coisas, a visão que ele teve, a conversão de Cornélio, e após explicar todas essas coisas, claro, com o poder do Espírito Santo ajudando, foi assim que os apóstolos reagiram, no versículo 18. E ouvindo essas coisas, apaziguaram-se e glorificaram a Deus, dizendo, de maneira que até ao gentil deu Deus o arrependimento para a vida. Então, as mudanças nas normas não é algo novo. Isso acontece desde o início. O Salvador modificou as normas. E ele ordenou os profetas, videntes e reveladores para fazer o mesmo, de acordo com as circunstâncias e necessidades. O Senhor convidou os apóstolos para compartilhar o evangelho com todas as pessoas, inclusive os gentios, e foi o que eles fizeram. Mas tiveram dificuldades. No entanto, Pedro explicou e deu a eles a resposta. O que você diria? Soares, essa resposta foi muito boa. É uma questão muito importante. No meu ponto de vista, a doutrina de Cristo inclui o plano de salvação, a expiação de Jesus Cristo, que está no centro desse plano, ter fé nele, arrepender-se, batizar-se, a doutrina do sacerdócio, todas essas doutrinas existem na Igreja de Jesus Cristo e nunca serão mudadas. Elas são consistentes desde o começo. A aplicação ou as normas estão aí para melhorar a nossa adoração e para que possamos adaptar a doutrina às circunstâncias em que vivemos. E muitas escrituras citam mudanças nas normas, como, por exemplo, o fim do sacrifício de sangue, que foi substituído pelo sacrifício eterno que ele fez por nós. E assim como a mudança do sábado para o domingo, reconhecendo que ele ressuscitou no primeiro dia da semana. Então Deus autoriza os seus servos a fazer essas mudanças. E se vermos como que os apóstolos e a primeira presidência trabalham, nós podemos ficar em paz ao aplicar essa doutrina na nossa vida. Podemos ter confiança de que essas doutrinas, o propósito pelo qual estamos aqui, o plano de salvação, a expiação do Senhor Jesus Cristo, são essas coisas que importam mais. As ordenanças do templo, essas são as coisas que tornam a nossa vida, que alinham a nossa vida com Deus. Isso nunca vai mudar. Obrigada. Muito obrigado. Bem, nossa transmissão está chegando ao fim. Elder Soares, será que poderíamos fazer uma última pergunta? Claro. Após nossa última pergunta e testemunhos, teremos oração de encerramento oferecida por Chang Chang Huang, de Taiwan.
Após esse evento, vocês encontrarão essa transmissão na seção de jovens adultos do aplicativo Biblioteca do Evangelho, onde vocês encontrarão histórias escritas por jovens adultos e dirigidas a vocês na nova sessão semanal para jovens adultos. Também incentivamos vocês a postarem seus sentimentos sobre essa transmissão nas mídias sociais. E quando postar, use a hashtag YAFaceToFace para que possamos ver. E verifique nosso site para ver se sua resposta será postada. A nossa última pergunta. Somos falados recentemente, sempre para termos esperança para o futuro. E às vezes essas perguntas, essas respostas não vêm para as nossas perguntas. Um jovem de Arizona disse: o que vocês fazem para manter a esperança e fé quando as bênçãos que desejam parecem nunca chegar? Sei que o Senhor nunca se esquece de nós, mas é difícil lembrar que todas as pessoas que conheço estão recebendo bênçãos que eu me esforço para obter. Bem, como já dissemos no início, o Salvador é a nossa esperança. E se o Senhor é o centro de nossa vida, sempre teremos esperança. Sempre enfrentaremos desafios e dificuldades em nossa vida. E a pergunta é, às vezes, não podemos colocar uma agenda para que o Senhor responda nossos pedidos. O Senhor tem seu próprio tempo. É claro que nós temos nossos desejos, nossos anseios. E sentimento de completar as coisas até certo momento. Mas o tempo do Senhor é diferente do nosso. E o caminho do discipulado é ter fé e confiança de que o Senhor, em seu tempo, de acordo com sua vontade, nos abençoará em nossos desejos justos e nos desejos que temos para a nossa vida. Elder Christensen quer falar sobre isso? Só queria acrescentar, Elder Soares, que esperamos muitas coisas ao longo da nossa vida, mas a nossa esperança deve estar focalizada no Senhor Jesus Cristo. É por isso que a nossa fé e esperança devem estar centralizadas em Jesus Cristo. E apesar de termos paciência, né, nós vamos passar por enfrentar dificuldades. E o Senhor sempre estará presente se nós o colocarmos primeiro em nossa vida. Muito bem. Muito obrigado. Bem, não podemos condicionar nossa fé, nossos desejos imediatos. O Senhor abençoará a nossa vida de acordo com a sua vontade, de acordo com a nossa fé. É isso que aconteceu com o Salvador Jesus Cristo no último momento de sua vida. Ele orou perante Deus e disse: não seja feita a minha vontade, mas a tua. Ele era firme, inamovível em sua missão e responsabilidade, mesmo sabendo pelo que ele teria de passar e sofrer naquelas circunstâncias. Então, eu convido-os a confiarem no Senhor. Ele conhece todas as coisas desde o princípio. Ele os abençoará se tiverem fé, se continuarem firmes e inamovíveis, fazendo coisas corretas. O Senhor proverá nossas necessidades, assim como Ele tem feito, e vemos nas Escrituras e em nossa vida. Muito obrigado por essa pergunta. Muito obrigada. Bem, acredito que é hora de terminarmos. Somos gratos por estar com vocês. Max, Lily, vocês foram maravilhosos essa noite. É uma bênção para nós estarmos com vocês esta noite e compartilhar alguns pensamentos que temos e sentimentos e nosso testemunho. Para concluir esta reunião, antes da oração de encerramento, gostaria de ouvir o testemunho da irmã Christensen, que compartilhará seu testemunho em espanhol. O de Christensen, que compartilhará seu testemunho em inglês. Minha querida esposa compartilhará em português e eu concluirei em inglês. Vamos fazer nessa ordem. Muito obrigado a todos. Queridos hermanos e hermanas, es una bendición, es un privilegio de estar aquí en su presencia. É uma bênção e um privilégio estar aqui esta noite. Eu gostaria de testificar
que eu sei que Cristo vive. E se nos arrependermos todas as semanas e usarmos o seu sacrifício em nossas vidas, seremos mais santificados e purificados. Lembrem-se do que as pessoas da época do rei Benjamim disseram. Também quero testificar do profeta José Smith. Gostaria de testificar sobre Joseph Smith, o profeta, um homem que foi forte e restaurou a plenitude do Evangelho. As ordenanças de batismo e do templo, sou muito grata por ele e pelo seu sacrifício. E também sou grata ao livro de Mormon e sei que é verdadeiro. E Joseph Smith deu seu testemunho com seu próprio sangue. Eu amo o livro de Mormon. Eu sei que um homem e uma mulher podem se aproximar de Deus porque eles precisam dessas páginas. Também sei que o presidente Nelson é o profeta. Ele é a palavra de Jesus Cristo aqui na Terra. Gostaria de compartilhar essas coisas com vocês, meus amigos. Em nome de Jesus Cristo, amém. Obrigado. Irmãos e irmãs, nós os amamos. O Elder Soares começou falando sobre o amor da primeira presidência dos 12, e eu sou testemunha disso. Eles oram por vocês, e nós amamos cada um de vocês. Presto meu testemunho de que Deus, o nosso Pai Celestial, ama cada um de seus filhos. Eu sinto esse amor por meio do Espírito Santo a cada vez que me ajoelho para orar. Sei que o Salvador fez por nós aquilo que não podemos fazer por nós mesmos. Ele pagou o preço para que sejamos limpos e possamos voltar à presença de Deus. E Ele é o cabeça da igreja. Ele trata dos assuntos desta igreja e nos dirige para que possamos voltar à presença do Pai Celestial. Testifico que o Pai e o Filho apareceram ao jovem Joseph Smith e abriram os céus para todas as as bênçãos que cada um de nós podemos receber nesta dispensação da plenitude dos tempos. Há profetas na Terra hoje, presto testemunho de que eles falam com Deus, eles ensinam a respeito de Deus. Eles nos ajudam a entender o que o Senhor quer que façamos em nossa época. Sei que o livro de Mormon é verdadeiro e compartilho meu amor por vocês em nome de Jesus Cristo. Amém. Eu amo muito meu Pai Celestial, eu amo muito o Salvador Jesus Cristo e eu sinto o amor deles por mim. E eu tenho o desejo de guardar os mandamentos, cumprir os convênios, mas porque eu os amo. E eu sei que o presidente Nelson é um profeta, hoje em dia para nós. Sei que as Escrituras são os nossos livros de respostas. E sei que muitas vezes nós recebemos nossas respostas. Eu particularmente recebo minhas respostas mais quando eu estou caminhando do que eu estou quando eu estou de joelhos, quando eu estou fazendo as coisas que são requeridas de mim. Eu amo esse Evangelho. Ele é tudo para mim. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Muito obrigado, querida. Foi maravilhoso estar com todos vocês esta noite. Como disse no início, vocês são uma geração especial de filhos do Pai Celestial. Nós amamos todos vocês. Somos gratos por tudo que fazem pelo reino do Senhor. Ao terminarmos este evento cara a cara hoje, gostaria que vocês se lembrassem de uma coisa, se esquecerem de tudo que falamos, de tudo que foi falado aqui anteriormente. Quero que vocês se lembrem de uma coisa, de que Deus os ama, de que Deus sempre está ao nosso lado. Ele está ao nosso lado em momentos de tristeza, desafios, de perguntas, momentos em que desfrutamos a vida. Ele sempre está ao nosso lado. É incrível vermos as Escrituras,
alguns dos profetas, como eles aprenderam a reconhecer o amor de Deus. Fiquei muito impressionado. Sabe, Nefi é um dos meus heróis das Escrituras. Fiquei impressionado por sua experiência para saber tudo o que seu pai havia visto na visão da árvore da vida. Quando vamos para o capítulo 11, versículos 1 a 3, lemos: pois aconteceu que depois de haver eu desejado saber as coisas que meu pai tinha visto, e acreditando que o Senhor teria poder de torná-las conhecidas a mim, enquanto estava eu sentado, ponderando em meu coração, fui arrebatado pelo Espírito do Senhor, sim, a uma montanha muito alta, que eu nunca vira, e sobre a qual nunca havia posto os pés. E o Espírito perguntou-me: que desejas tu? E eu respondi: desejo ver as coisas que meu pai viu. Nefi acreditava em seu pai. Ele sabia que o que seu pai havia ensinado era verdadeiro. E porque ele acreditava tanto, ele queria ver o que seu pai havia visto. E a Escritura continua. Nefi teve a oportunidade de ver o que seu pai viu. E ele recebeu uma pergunta difícil para que fosse respondida. No versículo 16, nós lemos: ele disse-me, Eli, conheces tu a condescendência de Deus? A resposta de Nefi é algo que pode nos ajudar a ter esperança em nossa alma, para que vivamos esses dias difíceis. Nefi respondeu e disse-lhe: eu sei que ele ama seus filhos. Não conheço, no entanto, o significado de todas as coisas. Ele era Nefi, um jovem adulto solteiro, enfrentando seus desafios, ajudando seu pai, enfrentando os irmãos que murmuravam. Mas ele sabia que Deus o amava, mesmo não conhecendo o significado de todas as coisas. Creio que Nefi era como cada um de nós. Ele tinha perguntas. Não entendia todas as coisas, mas ele sabia de uma coisa que o ajudou a seguir adiante. Ele sabia que Deus o amava. E é isso que precisamos saber, queridos amigos. Se nós sabermos disso, tudo será mais fácil em nossa vida. Tenho certeza de que muitas respostas serão respondidas. Muitas perguntas serão respondidas. Talvez não no momento que esperamos, mas ele se aproximará de nós. Talvez não aqui, mas do outro lado do véu. Há coisas que nós não entendemos aqui, mas entenderemos do outro lado do véu. Eu tive perguntas e recebi respostas por meio de profetas, videntes, reveladores. E ao mergulhar nas Escrituras, ao aprender mais sobre o amor de Deus por mim, nunca duvidei da verdade, mesmo que eu tivesse perguntas, uma vez que não entendia todas as coisas. Meu convite, nosso convite a todos vocês hoje, é que confiem no amor do Senhor. Se aproximem dele. Ele está sempre ao seu lado. Ele não vai negar nenhuma resposta a vocês, de acordo com a vontade dele e de acordo com o seu tempo. Em seu perfeito amor, Deus compreende o pesar, as dores. Ele já passou por isso. Ele entende as dores mais do que podemos imaginar. Ele compreende nossos pesares. Nós amamos vocês, queridos amigos. Quero testificar a vocês de que Deus vive. Ele realmente vive. Ele tem um plano para nós,
para vocês e para mim. Saímos de sua presença com a promessa de voltarmos a Ele. Certifiquem-se de que nossas decisões estejam alinhadas ao plano que Deus tem para nós. E que tudo mais acontecerá conosco e virá até nós de acordo com nossas necessidades. Jesus é o Cristo. Ele é nosso Salvador. Ele deu sua vida para realizar o plano de Deus. Por causa de seu amor por nós e do amor de Deus por nós. Recebemos esse amor e podemos desfrutar dele. Ao seguirmos os mandamentos e ao nos esforçarmos para ser como Jesus Cristo e voltar nosso coração a Ele. Ele vive, eu sei que Ele vive. Ele guia essa igreja por meio de profetas, videntes e reveladores nesses dias. E estamos muito seguros, estaremos seguros se o seguirmos. Caso contrário, nos colocamos em risco. Nós amamos vocês, Deus ama vocês. Deus vive, Jesus é o Cristo. É o Salvador do mundo. E em seu nome, como um de seus ungidos, eu deixo-lhes uma bênção para que tenham coragem de se achegarem a Ele, de desfrutar de seu amor, mesmo sem saberem de todas as coisas de antemão. Confiem nele, confiem em seus ensinamentos dados pelos seus profetas, e vocês estarão bem. O Senhor proverá para vocês de todas as formas como Ele tem feito, por meio de todos os profetas, videntes e reveladores, inclusive o presidente Nelson, como Ele provê para vocês e para mim. Mais uma vez, amamos vocês, Deus ama vocês, e digo essas coisas em nome de Jesus Cristo. Amém. Nosso querido Pai Celestial, nós somos muito gratos por essa oportunidade de estarmos aqui nesse cara a cara para jovens adultos com Elder Soares e Elder Christensen. Por favor, abençoe suas famílias que possam receber revelação. E nos ajude a sermos obedientes e continuar nos esforçando a seguir os conselhos dos profetas para agir com fé. Por favor, abençoe o presidente Nelson. Que a conferência geral possa nos ajudar, que possamos seguir suas instruções e trabalhar e estudar. Pai Celeste, somos gratos por tudo que aprendemos nessa noite. Nos ajude a sempre confiarmos em Cristo e no amor de Deus. E nos ajude a lembrar que podemos sempre nos arrepender. Essa é a nossa humilde oração, em nome de Jesus Cristo. Amém.